nem em roteiro de cinema, amigão. Pode escrever a história que você quiser, não vai sair com tanta dificuldade, tanta energia e tanto amor quanto a gente entrega pelo que a gente faz. E a gente, vou aproveitar eu aqui para mais uma vez mostrar minha gratidão por vocês, o que vocês fazem por nós também não tem palavras, nós estamos juntos nessa, vamos jogar o Major do Rio, o Major em casa, para mim isso aqui é maior que uma vitória de Major, é um dos melhores momentos da minha vida, obrigado a vocês por tudo. Muito obrigado. Então, one more time, guys. Parabéns, congratulations. Olha, como é que estamos aí, velho? Fala com nós. Ai, velho. Gal, tô aqui com o Cello, limita a vida aqui com o microfone.